As notícias na RTP, edição de Vítor Melendas. A Associação Portuguesa de Distribuição e Drenagem de Águas, APDA, está a levar a cabo em Tomar o Seminário Nacional de Abastecimento de Água. A iniciativa, que decorre até esta quinta-feira no Hotel Templário, está centrada nas questões concretas da gestão do abastecimento de água numa perspectiva de criação de valor e integra mesas redondas e comunicações abrangendo diversos assuntos dentro da temática da gestão do abastecimento de água. A sessão abriu com a intervenção de José Martins Soares, Presidente do Conselho Diretivo da APDA, que começou por traçar os objetivos deste primeiro Seminário Nacional de Abastecimento de Água. Para que possamos olhar para os principais desafios sobre diferentes perspectivas, para que possamos também criar e dar um pulo de qualidade, de sustentabilidade e resiliência do setor. Nesta primeira iniciativa, vamos basicamente abordar problemas cuja resolução depende de nós, problemas internos. Não poderíamos deixar de olhar às perdas ou à água não faturada, quando o país está ligeiramente abaixo dos 30% e ainda assim, se calhar, em alguns casos, os valores apresentados estão longe da realidade. A dimensão do trabalho que nos espera a esse nível é assustadora. Mas não haverá futuro sem que possamos reforçar o esforço que temos vindo a aplicar nos últimos anos e que importa e relevar e aumentar a sua capacidade de intervenção. Luís Miguel Albuquerque, Presidente do Conselho de Administração da Tejo Ambiente, abordou depois a necessidade da entidade reguladora disciplinar mais o setor. Bem sabemos que cada município tem as suas regras próprias, tem as suas ideias, tem as suas estratégias, mas eu acho que todos devemos estar minimamente alinhados com os problemas que vamos ter no setor. E é necessário termos uma entidade reguladora, neste caso a ERSAR, que possa ter o poder de disciplinar mais todo este setor. Porque ele, infelizmente, hoje, como todos nós sabemos, cada município gera à sua maneira, gera como bem entende, e isso não é de todo aconselhável. E por isso acho que a ERSAR pode e deve ter um papel mais forte no setor, não pondo, obviamente, em causa nunca o poder autónomo de cada município, que isso obviamente nunca poderá ser posto em causa. Agora, eu acho que não é minimamente aceitável aquilo que vamos vendo hoje, onde temos concelhos onde as taxas de custos estão minimamente cobertas e outros concelhos em que as taxas de custos não atingem sequer os 30% em relação ao custo efetivo do sistema. Carlos Martins, presidente da EPAL, Águas de Vale do Tejo, falou depois dos desafios colocados ao setor para referir que o mesmo ainda apresenta muitas fragilidades. Manter a nossa comunidade técnica a refletir sobre aquilo que são os desafios que temos de enfrentar no setor, e esses desafios são claramente muito significativos e emergentes. Já aqui se falou do novo desafio que nos é lançado com os níveis de serviço que temos no futuro de respeitar. Seguramente as entidades a que estou ligado serão aquelas que estão em melhores condições para esse desafio, mas daquilo que é o meu conhecimento geral a nível nacional, encontro ainda muitas fragilidades, nomeadamente na gestão de informação, para que elas possam responder adequadamente a desafios tão significativos. O Cristóvão, presidente da Câmara Municipal de Tomar, que marcou também presença na sessão de abertura, começou por lembrar um conjunto de preocupações que os autarcas têm na gestão desta matéria, desde logo a questão com as perdas de água. Combate às perdas de água, a renovação das infraestruturas, naturalmente a manutenção da qualidade do serviço, ou se possível da melhoria do serviço que prestamos aos nossos concidadãos, sem, com isso, também aumentar demasiado o custo, que, bem sabemos, em muitos casos e ao longo do tempo, foi estando muito abaixo do custo real do sistema e, portanto, essa é também uma dificuldade que encontramos. E depois, este facto que a água e o saneamento não têm um preço universal e, portanto, cada território e os cidadãos de cada território têm, efetivamente, preços diversos, muitas vezes muito diversos, o que é também muitas vezes difícil de justificar aos autarcas e nomeadamente àqueles que vão fazendo o que deve ser feito, que é efetivamente aproximar o custo ao custo do sistema.
Estava também prevista a presença na sessão de abertura do secretário de Estado do Ambiente, Emídio Sousa, mas por causa da realização do Conselho de Ministros, este não se deslocou a Tomar. Emídio Sousa deixou, no entanto, uma mensagem gravada aos participantes do seminário, onde começou por abordar as alterações climáticas e o seu impacto no abastecimento de água. Todos nós hoje percebemos que há alterações significativas, tanto que em 2017 o Governo teve-se a obrigação de publicar uma resolução do Conselho de Ministros para a SEC. Temos grandes problemas com as alterações climáticas, os eventos extremos são cada vez mais frequentes, temos longos períodos com falta de chuva, temos alguns aquíferos com problemas de abastecimento, temos no Algarve, em especial, problemas com o abastecimento de água, temos já, inclusive, medidas restritivas. Portanto, tudo isto obriga-nos a revisitar o nosso sistema de abastecimento público de água. E daí que eu considero este evento muito pertinente. Nós, hoje, falámos de seca, nós hoje falámos de redução de consumos e, como disse há pouco, revisitar o Plano Nacional da Água é absolutamente pertinente. A Guarda Nacional Republicana está a realizar até sexta-feira, 4 de outubro, uma operação de fiscalização rodoviária direcionada para os veículos pesados de transporte de passageiros em todo o território continental. A operação é orientada para ações de fiscalização nas vias onde se verifica o maior volume de veículos afetos a esta atividade, a fim de garantir a segurança rodoviária. Esta operação decorre no âmbito do Eurocontrol Route, um grupo de organismos europeus de fiscalização dos transportes rodoviários que cooperam em conjunto para melhorar a segurança rodoviária, a sustentabilidade, a concorrência leal e as condições de trabalho no transporte rodoviário por meio de atividades relacionadas ao cumprimento das regulamentações existentes. A GNR, enquanto parceira, desenvolve ações de fiscalização no sentido de contribuir para a adoção de comportamentos mais seguros por parte dos condutores profissionais com o objetivo de promover a segurança rodoviária. As ações de fiscalização de veículos pesados de transporte de passageiros vão incidir, entre outros aspectos, na alteração de características e transformação dos veículos, tempos de condução diária e semanal, pausas e períodos de descanso diários e semanais, utilização dos dispositivos de segurança e condições de circulação dos veículos, nomeadamente o estado dos pneus. Rádio Hertz, a primeira a informar. O Instituto Politécnico de Tomar promoveu, neste 1 de outubro, a Conferência Parcerias para o Desenvolvimento da Educação STEAM do Médio Tejo à Comunidade Internacional. A iniciativa teve por base a apresentação de um conjunto de projetos, como o Criativo E1 e o ProSTEAM, assim como o Programa de Educação de Excelência pela Comunidade Intermunicipal do Médio Tejo. Como referiu o Presidente da instituição, professor João Coroado, na sessão de abertura da conferência, o projeto ProSTEAM tem como principal objetivo promover competências em diversas áreas das ciências, da engenharia, da tecnologia e das artes, junto dos alunos. Nós estamos a falar de um projeto que está no âmbito do programa Erasmus+, é na linha K2, a linha K2 tem a ver com programas têm uma temática, mas também lhe estão associados mobilidades. E aqui a mobilidade é extremamente importante e quando a mobilidade é associada a temas, maior interesse existe com os de cá e com os de fora. Estou a falar bem? Bom. A ideia é apresentar os resultados do trabalho que foram efetuados neste projeto pelos senhores professores que estiveram com os diferentes grupos de formação e desde já também agradeço a esses professores que se disponibilizaram no âmbito deste projeto e deixar o desafio para não ficarmos por aqui. O programa Erasmus, como queiram, é um programa que nós devemos utilizar intensamente e com o projeto do quais somos líderes e que a Universidade Europeia, o Criativo EU, nós neste momento temos uma porta escancarada para a Europa para nós trabalharmos diferentes tipologias de projeto.
Na abertura da conferência esteve também presente o Presidente da Câmara de Ferreira do Zêzere, Bruno Gomes. O autarca, que esteve em representação da Comunidade Intermunicipal do Médio Tejo, deu conta da intervenção da CIMT na área da educação, que apontou como uma referência no país. Bruno Gomes falou também da partilha de conhecimento. Hoje em dia não vamos a lado nenhum sozinhos, não temos o conhecimento específico na totalidade, eventualmente temos um conhecimento de uma determinada área e nunca poderemos ir mais longe se não tivermos aqui uma parceria entre os vários agentes. Neste caso, um objetivo comum, a capacitação dos nossos alunos. E então esta partilha de conhecimento, de experiência, tem que ser feita num território como este, Médio Tejo, e este território tem que ser uno naquilo que é o objetivo de podermos ter aqui um motor alavancador de promover competências. E podíamos aqui também falar de algo que eu entendo que no futuro vai ser também muito discutido, que é a inteligência artificial versus o ser humano. Se há coisa que nós vamos ter que ter, é vamos ter que pegar nas nossas ferramentas enquanto ser humano e mostrar que somos muito mais perante aquilo que é a inteligência artificial. Mas cabe também aos agrupamentos e às escolas e aos professores poderem exponenciar aquilo que o ser humano tem de melhor e com isso passar esse conhecimento para os alunos. Com certeza a inteligência artificial não nos trará essa capacidade de passar conhecimento. No final da sessão, o Presidente da Câmara, Tomaro Cristóvão, falou dos desafios colocados à escola, acrescentando que o trabalho em rede e em escala pode produzir resultados. Esse acompanhar dos tempos é necessário, até porque aqueles que são os alvos do processo de ensino-aprendizagem, enfim, os alunos nas suas diversas faixas etárias, também eles são fruto precisamente do tempo e estão muitas vezes até mais ávidos a acompanhar precisamente essas formas, como sejam, por exemplo, a questão das novas tecnologias, e mais despertos e às vezes até mais capazes de agir ou interagir com essas formas, que aquilo que é, como os colegas docentes sabem tão bem e melhor que eu, aquilo que é muitas vezes a própria escola enquanto instituição e nos meios que vai tendo disponíveis para fazer face a esses desafios sempre constantes e sempre novos. E por isso, a discussão, seja precisamente das matérias ou da forma de as ensinar, é sempre importante, seja com o steam, seja com o vapor, mas sempre importante. E esse trabalho feito em rede, em escala, com certeza pode originar melhores resultados. Rádio Hertz, informação. O Movimento Protejo apresentou à Comunidade Intermunicipal de Alzira e do Tejo a sua denúncia à Comissão Europeia devido ao incumprimento da Diretiva Quadro da Água pela não implementação de caudais ecológicos no Rio Tejo por Espanha e Portugal, depois de ter estado com a Comunidade Intermunicipal da Beira Baixa no passado dia 5 de setembro. Este encontro permitiu apresentar a sustentação da reivindicação da Protejo de um regime de caudais ecológicos por um Rio Tejo e uma franca troca de impressões sobre as diversas problemáticas da gestão da água da bacia do Tejo. Protejo recorda que esta denúncia já foi subscrita por um conjunto de 31 organizações portuguesas, espanholas e europeias, ambientalistas, sociais, culturais e autarquias. Adicionalmente, a defesa da implementação de um regime de caudais ecológicos foi ainda acompanhada pelas comunidades intermunicipais do Alto Alentejo, Beira Baixa, Lesíria do Tejo e Médio Tejo, tendo-se ainda apelado à área metropolitana de Lisboa para que se solidarize com estas comunidades intermunicipais. Rádio Hertz, informação. Em recente reunião do município de Ourém, foi aprovada a versão definitiva do projeto de execução para a requalificação da escola EB23 Quarto Conde de Ourém. Com orçamento estimado de aproximadamente 3,4 milhões de euros, o projeto será integralmente financiado ao abrigo do Plano de Recuperação e Resiliência. O plano de intervenção foi elaborado com base num diagnóstico detalhado das patologias do edifício, garantindo a sua adaptação às atuais exigências legais e funcionais. A proposta abrange uma intervenção completa nos edifícios e no espaço exterior da escola, prevendo melhorias ao nível da arquitetura,
arquitetura e das infraestruturas associadas, como a instalação elétrica, iluminação, sistema de climatização e medidas de segurança contra incêndios, entre outras, bem como redes de abastecimento de água e esgotos. Adicionalmente, o projeto visa contribuir para a melhoria da eficiência energética, conforme as orientações da Comissão Europeia, e assegurar uma redução de 30% das emissões de gases com efeito de estufa face aos níveis registados antes da intervenção. ERTS, informação na hora certa, diária e atualizada. No passado mês de agosto, o município de Vila de Rei destacou-se como o concelho que percentualmente mais georreferenciou artigos matriciais a nível nacional, com 1,82%, resultado de mais de 600 parcelas submetidas na plataforma. Seguiram-se municípios como Rezende, 1,47%, Celurico da Beira, 1,36%, São João da Pesqueira, com 1,32%, e Tarouca, com 1,30%. Em funcionamento desde fevereiro de 2021, o projeto tem contado com o forte empenho da população vilarejense na identificação das suas propriedades, contribuindo assim para um maior conhecimento do território. O balcão único do prédio, o BUPI, encontra-se a operar no primeiro andar do edifício do município de Vila de Rei. O registro das propriedades é gratuito, está em vigor até final de 2025 e não afeta as taxas de EMI. Este projeto tem como principais objetivos o ordenamento do território, a valorização de recursos e a identificação dos proprietários. Rádio ERTS, a primeira a informar. Mercado mensal sustentável, que fomenta uma economia circular, está de regresso ao Mercado Municipal de Sertane já neste domingo, 6 de outubro, entre as 9 e as 17 horas. O Ecomercado, uma iniciativa mensal promovida pela Câmara Municipal de Sertane, permite aos consumidores adquirir produtos endógenos diretamente do produtor, produtos regionais, artesanato e artigos em segunda mão. Assim, além de proporcionar a aquisição de produtos endógenos, fomenta a economia circular através da comercialização de artigos em segunda mão, prolongando-lhes o tempo de vida e reduzindo a produção de resíduos. Este mercado sustentável realiza-se sempre nos primeiros domingos de cada mês no Mercado Municipal de Sertã. Na reta final do ano de 2024, após esta edição de outubro, o Ecomercado realiza-se a 3 de novembro e a 1 de dezembro. As diversas edições da iniciativa promovida pelo município de Sertã têm como objetivo dinamizar a economia local e o espaço do mercado municipal, reaproximando os consumidores dos mercados que ali se realizam. E fechamos com a habitual nota do dia, hoje com Luís Osterbeck. Navegar é preciso, viver não é preciso. Este poema de Fernando Pessoa, cantado pelo Caetano Veloso, diz-nos que a navegação é algo de preciso, de orientado por instrumentos, de baseado em conhecimentos técnicos e científicos. Assim acontece com tudo aquilo que é a prática da vida em termos artesanais, industriais, solução de problemas técnicos, etc. Mas viver não é preciso. Quer dizer, não é assim uma coisa que possa ser feita com uma receita. Viver exige uma flexibilidade, uma capacidade e um conhecimento para inventar, para construir de novo algo que nunca foi feito antes a cada segundo. É partindo talvez desta reflexão que se foi estruturando a ideia em Mação, aqui no Médio Tejo, de que olhar para a experimentação, para os saberes tradicionais, era algo de importante para lembrar que nos seus milhões de anos de evolução, os seres humanos têm feito tecnologias muito diferentes, mas têm repetido gestos muito parecidos. Então, entre os dias 11 e 13 de outubro, já daqui a uns dias, vai haver um festival em Mação que cruzará artesãos, artistas inspirados no artesanato, os seus gestos, os seus saberes, também com a participação de arqueólogos especialistas em experimentação, em replicar os gestos da pré-história, que são muitas vezes gestos parecidos, às vezes mesmo os mesmos gestos, com que hoje se amassa o pão ou com que se prega estacas de uma tenda num parque de campismo. Pensar nisto, pensar no que é que na vida tem que ser preciso e naquilo que na vida não é preciso.
É sobre isto o festival, que também terá música, também terá momentos de grande convívio, e por isso convido a todos a que se desloquem a Mação nos dias 11 a 13. Vão gostar. E é tudo. Assim fechamos. Vamos então ficar por aqui. Fique bem. Fique com a Hertz. Estas e outras notícias em radiohertz.pt.